relação. Mas de puxar pra baixo, puxa mesmo. Você vê esse comportamento ridículo. E, gente, o jogo dele da festa é muito mais esperto do que as pessoas não mérito, tá? Porque o Rodriguinho, quando ele não tá disponível, não é líder, né? Não tá imunizado, ele fica plantando sementinha em outras pessoas, falando mal da Pitel e da Fernanda pra atrair voto pra elas. Então, e ele não se indispõe. Não se indispõe. Inclusive, eu vi um tweet, acho que do Chico Bar nessa semana, que eu falei: de fato, se a Pitel ou a Fernanda descobrir de alguma forma que o Rodriguinho fala mal dela pelas costas, isso vira o enredo principal do BBB. Tá, porque engole o resto. Isso engole o resto. Porque é a grande, elas porque as duas meninas são discípulas dele, são muito fiéis. São. Enxergam nela uma relação muito bonita. Não são. Não é isso. Não são. Elas são, elas estão juntas, elas têm uma aliança, elas são confiáveis. Você viu ontem um papo no quarto? Quem é? Acho que a Lady Ellen comentando alguma coisa. Ah, que a Pitel tava na festa e ela comenta com a Lana e a Bia. Mas a Pitel, tipo, ela é amiga, ela é amiga. Ela é amiga. E ela a relação das duas é bonita, a relação das duas com ele também. Mas eu não vejo essa quase que não sai. Reciprocidade no Rodriguinho. Eu vejo... Acho que ele tem um carinho por elas, óbvio. Acho verdadeiro isso. Mas ele vende isso. Até a própria avó ali pra sobreviver no game. E por que que a gente levantou a questão que Raquel e Michel não são tão plantas? E façam essa leitura também, ou pelo menos se esforcem. Às vezes você tem aquele pensamento, é planta, planta, planta. Ainda ontem eu ouvi a gente chamando os dois de planta. Não, amor. Que a gente vê pouco, né? Uma planta dar uma guinada no jogo. Mas aconteceu. Ô, gente, a Raquel indicou Denisiane. A Raquel triturou a carta do Rodriguinho. Você não pode classificar essa menina mais como planta. E o Michel tá pro game também, faz tempo tá também. Você pode não gostar do game dele, mas você não pode mais colocá-lo no papel de planta. E por quê? Não sei se você viu, Caio, é de ontem pra hoje. Acho que eu vi hoje de manhã esse cortezinho na internet. Raquel e Michel, na academia, já mataram... descobriram por que ela recebeu o alerta. Falou por causa do Rodriguinho. Do Rodriguinho. Os dois falaram assim, peraí, ó. Sério, não vi essa conversa. Me conta. Olha que isso é importante. Ai, gente, tira, não foi, mas os dois de planta, vai. Eles conversando, eles falaram, olha, porque eles estavam tentando desde ontem entender. Ah, se a Denisiane não voltar, lembra? Eles estavam nessa coisa. Ah, se a Denisiane voltar e for um paredão falso, é por isso que a sua classificação pública classificou a liderança da Raquel como... alerta, eles não estavam entendendo. Chegaram a uma conclusão que o Rodriguinho faz muito aquele leve trás, que ele direto tá com o Buda e Bin Laden, que pra elas eles falam, ele fala mal, mas tá com isso. Eles chegaram à conclusão que a nossa aliança com o Rodriguinho não deve estar agradando o público. Pô, você vai chamar os dois nossa, de planta? Nossa, essa leitura foi complexa demais. Foi, e os dois ali dentro, então assim, não merecem mais. E se eles enxergaram desse jeito, é porque no dia a dia é assim, deve ser visível também, e eles né? Eles estão prestando atenção na movimentação do Rodriguinho, que é o que você levantou agora. É o que eu falei. A Fernanda e a Pitel são espertas, mas eu acho que nessa relação elas não estão sendo, elas estão se fechando os olhos aos sinais, que estão meio óbvios. Por exemplo, é o que você falou. Ele acaba com o Buda, acaba com o Bin Laden também, e tá sempre andando junto, né? Não rompeu. Aliás, nessa briga boba do vovô Rodriguinho, que ele fica com ciúmes e inveja de tudo relacionado ao Davi, com a Pitel, porque o que ele quer colocar? Ele coloca a Pitel num lugar delicado, tipo, é meu maior adversário, meu inimigo, e você tá lá. A Fernanda na cama, a cama às vezes surte umas coisas inteligentes ali, mas ela tem que... ela fala pra Pitel, ué, mas ele também conversa com o Bin, conversa com o Buda, mesmo sabendo que o Bin não foi legal com a gente e tal. Ela quis dizer pra Pitel, ele tá reclamando de algo que você faz, que ele faz. Só que aí para. Elas não continuam porque talvez tenha esse carinho pelo Rodriguinho, é entendeu? Isso. E esse carinho que tá atrapalhando muito. Que é uma dívida, elas. No bom sentido, tipo, não posso largar sua mão. É isso? É, que fidelidade, essas relações duradouras, elas vendem bem no BBB, né? Essas duplas dinâmicas, esses trios, a galera gosta de assistir. Só que não tá sendo, não tá vendo reciprocidade aí. Esse que é o negócio que elas não estão conseguindo enxergar. Olha a Paula Araújo, plantas carnívoras também são plantas. É. Mas eu não vejo a Raquel, não é planta carnívora. O Michel... é, mas também, gente, não é dos piores. Não, não tem falas tão maldosas não, assim. Não, acho que o grande... que fez o Michel ser mal visto foi porque ele se voltou muito contra o Davi. Foi, né? Aí, obviamente. Esse é o ponto principal. Mas público, eu acho que ele já saiu dessa. Ele tá eu conseguindo mudar acho. O disco.
Olá, ó, Raquel e Michel, que bom. Vitor Gomes Martins, obrigada, meu amor. Fazem muito mais pro jogo do que a Lady, concordo. Concordo. Pra decepção do Caio. Sim. O Buda. Ah, o Buda é perigoso. O Buda, ele faz coisa, sim. O Buda é esperto. Ele é onipresente. Deve ter uns 15 Buda na casa. Já reparou? Ele tá em tudo quanto é lugar o tempo inteiro. Que desespero. Tem uma fofoquinha, ele tá lá. O Davi tá meio bebinho na festa. Ele tá ouvindo o que o Matheus tá falando. É impressionante. Ele é perigosíssimo. Yasmin, eu concordo, que eu acho que pode movimentar mais. Giovana, ó, Concur, Matheus e outros aí. Mateus, é, o Matheus não... sobre jogo, ele pode. Você gostaria de ver uma aliança no jogo, Matheus e Davi? Com certeza. Acho que a aliança já tá aí, né? Mas ela de já jogo tá acontecendo, mesmo. Ela já tá acontecendo. Vamos conversar de jogo, vamos votar, vamos calcular, você gostaria. Eu gostaria. Eu acho também. Que tá no caminho aí. Acho que nesse paredão já começa a ver uma movimentação. Uhum. O que eu ia comentar do jogo do Matheus, que eu valorizo demais, é que é um jogo que muita gente quer fazer. Que é o jogo do coração, né? Falar, eu jogo com o coração. Só que o ponto principal, por exemplo, a Alane tá doida pra vender essa história. Só que ela é uma jogadora que é estratégica. Ela se coloca na posição de muito mais vulnerável do que ela de fato é. Sim. E o Matheus, não. Eu sinto que essa sensibilidade que ele tem genuína. É dele. Isso conquista também BBB. Porque a gente vê verdade. Porque ele se entrega também às coisas que ele tá sentindo. O público não é burro, cara. Não é. E tem uma diferença clara entre as duas performances ali, né? De Alane e de Matheus. Tem, é gritante. Ele é um menino. Você acredita que o lance do relacionamento... Eu não shipava. É a Denise. Não sou muito de shipar casal também, não. Eu também não. Mas tem que me pegar de um jeito muito... Forte. Forte pra eu falar, opa. Eu acho que, olha, o que eu shipei já de reality? Alemão. Isso, ele... Ó. Que eu achava funny, 2007. Que era talarica. É, o BBB7, que o alemão ganhou, que foi uma edição espetacular pra mim, icônica também. Nasce e Andressa, você não shipava? Isso eu gostava. Um pouco, Gostava muito desse casal. É, eu também, mas é verdade, o Nasce. Mas que me pegou, nós tivemos tantos outros, de Mariana, Felício, de tal, num... Forte pra mim foi o alemão. Ah, o Max com a Francine, eu curtia. Max Francine. Porque ela é muito divertida e eu acho o Max... Aliás, esse sim, também um campeão estrategista. Demais da conta. Esses dias ele entrou comigo, aqui via remoto, e ele é ele, Arthur Aguiar. Eu trago pra aquele campo da galera que jogou... calculando o jogo com estratégia. Não foi, tipo, no embalo e ganhei. O jogo do Arthur, pra mim, a coisa mais genial de tudo é o fato de que ele sabia que a Jade tava fazendo uma perseguição contra ele. Ele teve a leitura de que, nessa história, ele tava saindo como justo da situação. Sim. E nas oportunidades que ele tinha de botar alguém do paredão, ele nunca botava a Jade. Ele botava as amiguinhas.